Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de física. Eu sou o professor Michael Maciel. Na aula de hoje nós vamos dar continuidade ao nosso estudo da óptica geométrica. Até na aula passada, nós falávamos sobre espelhos planos, espelhos esféricos e na aula de hoje nós vamos explorar um pouco mais, nós vamos conhecer outros comportamentos da luz quando ela passa de um meio para outro meio. Vamos ver qual é o conteúdo da aula de hoje? Manda na tela! Começamos com o conceito de refração da luz. Começamos com o conceito de refração da luz. Depois iremos explicar as leis da refração, o conceito de ângulo limite, o conceito de índice de refração, o conceito de reflexão total. Ainda na aula de hoje falaremos sobre fenômenos relacionados com a refração. Falaremos sobre a formação de imagem por refração. Falaremos sobre as miragens, ok? Já ouviu falar de miragem? E na aula de hoje ainda falaremos sobre refração atmosférica, dispersão da luz branca e arco-íris. Volta aqui comigo. Ou seja, na aula de hoje tem muito conteúdo bacana e muitas curiosidades dentro do conhecimento de física que você vai estudar e vai pensar. Nossa, eu provavelmente já vi isso no meu dia a dia, na minha casa, mas eu não sabia que era a física que explicava isso, ok? Vamos nessa! Vamos começar definindo a refração. A refração é o fenômeno luminoso que ocorre quando a luz passa de um meio homogêneo olha, já explicamos isso e transparente para outro também homogêneo, tá, e transparente. Nessa mudança podem ocorrer alterações na velocidade de propagação da luz. Ou seja, vamos enfatizar aqui: a luz passa de um meio para o outro meio, tá? Ambos homogêneos. Quando isso acontecer, estamos falando o que? Da refração, ok? Lembra que no caso anterior nós falávamos sobre uma outra um outro fenômeno luminoso, uma outra característica da luz, chamada reflexão, né? A luz chegava numa superfície polida, ó, e era refletida, certo? Reflexão. Hoje nós estamos falando da luz que atravessa o meio e sofre um desvio, ou seja, refração. Vamos na tela. Olha essa figura aqui, você está vendo uma colher mergulhada em um copo com água. Aparentemente essa colher está quebrada, parece que a imagem está deformada é isso isso é isso é refração então inclusive causando a impressão de que o objeto está o quê quebrado tá mas é só a impressão porque há uma modificação na direção da luz observe no esquema a seguir que representa uma refração da luz quando passa de um meio A para um meio B através de uma superfície S tá então aqui na primeira é, ilustração nós temos o um meio a, que no caso é o ar, eu tenho uma superfície de separação e tenho um segundo meio que é água, por exemplo. Agora, suponha que na parte de cima, com uma lanterna, uma fonte luminosa, eu faça um raio luminoso, né? Incidir sobre a superfície. Olha o que vai acontecer. Provavelmente você imaginaria que a luz fosse propagar-se em é reta. Na verdade, na verdade, ela sofreu esse desvio. Por que o desvio, pessoal? Porque ela foi do ar para a água, ou seja, ela sofreu uma refração. Olha lá, uma refração, ok? O raio que está chegando na refração, olha o nomezinho dele, a classificação. Raio incidente, está chegando, tá? E esse raio incidente forma com a normal o um ângulo de incidência, ok? Agora esse raio que ele sofre um desvio, tá vendo que ele foi quebrado aqui? Porque você esperaria que ele fosse em linha reta, né? Mas sofreu um desvio, ele vai sofrer ó, um desvio e vai se chamar raio refratado, tá? Raio incidente, raio refratado. Esse raio refratado tem um ângulo chamado ângulo de refração. Olá. A menos que o raio incidente seja perpendicular à superfície S, a luz muda de direção. Essa parte é importante enfatizar, tá pessoal? Nessa, nessa situação onde a luz está incidindo aqui, ó, sobre a superfície formando 90 graus, será que a luz vai mudar a direção? E a resposta é não, ela não vai mudar a direção. Ela vai atravessar, mas ela não sofre mudança de direção, porque está a 90 graus. Mas em qualquer outra situação aqui, um ângulo diferente de 90, você espera uma mudança de direção, ok? Olha lá, segue em linha reta. Né? Vem, ó, perpendicular, seguiu ele a reta. Qual que é o ângulo de incidência? Zero graus. Qual que é o ângulo de refração? Zero graus. Por que zero graus? Porque esse ângulo de incidência ele é formado a partir da reta normal. Tá? Essa reta que está aqui na superfície é a reta normal. O ângulo está chegando. Então, ele forma o que? Zero graus. O Ângulo de refração está sobre a normal, então ele forma o que também zero graus. Ok, agora vamos às leis da refração. Tá, vamos às leis da refração. Vamos ver como funciona. Primeira lei da refração ela vai dizer o seguinte: o raio incidente, ou seja, esse raio que está chegando aqui, ó, raio incidente, o raio refratado, esse raio aqui e a normal. Cadê a normal? E a normal, bem aqui, né? Eles estão contidos no mesmo plano, tá? Ambos pertencem ao mesmo plano, ou seja, ambos estão numa folha de papel, estão na mesma tela. Agora tem a segunda lei da refração. Também chamada ao nomezinho dela, lei de Snell-Descartes, tá? Ela vai dizer que para cada par de meios, ou seja, o que que é par de meios? Para cada dois meios que eu pegar, existe uma razão constante entre o seno do ângulo de incidência e o seno do ângulo de refração, tá? Essa lei é muito utilizada para calcular o quê? O desvio dos raios da luz ao mudarem de meio. Então, enquanto que a lei é mais qualitativa, a primeira, essa lei ela é quantitativa, ela é matemática, certo? E já que ela é matemática, olha aí a equação. Tome nota, anote aí. Você vai ter o seguinte, o seno do ângulo de incidência sobre o seno do ângulo de refração vai ser igual ao índice... De refração do meio B sobre o índice de refração do meio A. Ou seja, esse seno do primeiro ângulo pelo seno do segundo ângulo vai ter como resposta um valor constante, tá? porque essa divisão vai dar uma constante. Eu também posso reescrever essa mesma equação de um outro jeito. Qual é o outro jeito? Aqui, ó. índice de refração do meio A vezes seno do ângulo de incidência tem que ser igual ao índice de refração do meio B vezes o seno do ângulo de refração, tá? Que equação é essa daqui? É a equação, ó, Lei de Snell-Descartes. Perfeito? Anotou? Vamos utilizar essa equação. Temos também o seguinte, podemos escrever em função das velocidades. Tome nota. Seno do ângulo de incidência sobre o seno do ângulo de refração vai ser igual a velocidade da incidência sobre a velocidade da refração, tá? O que, que mudou? Mudou que a questão é, equação anterior ela escrevia em função do índice de refração e aqui está sendo escrito em função das velocidades, tá? Essa é a mudança que está acontecendo na equação. Ou ainda eu também posso escrever essa mesma equação de uma outra forma, né? Aqui ela está no formato de fração, aqui ela está no formato de multiplicação, né? Entre os termos velocidade no meio B Seno do ângulo de incidência, velocidade no meio A, seno do ângulo de refração. Ok? Anotou? Então, eu também posso reescrever essa equação agora sem colocar os termos é, da função trigonométrica, sem colocar o seno. Então, fica assim: ó, velocidade do raio incidente sobre velocidade do raio refratado. Isso vai ser equivalente ao índice de refração refratado. Sobre o índice de refração incidente. Aí, com a segunda lei da refração, podemos concluir o seguinte: pode acontecer, pessoal, duas coisas, tá? Pode acontecer duas coisas. Aqui comigo, olha só. Quando esse raio incidente está chegando na superfície, ele pode se desviado, se afastando, aqui, ó, se afastando ou se aproximando, tá? Ele vai atravessar a superfície. Pode ser se afastando da normal ou se aproximando da normal. O que, que vai definir isso? O que vai definir é o valor do índice de refração do meio de chegada e do índice de refração do meio para onde ele está indo, certo? Essa relação de qual dos dois é maior é que vai determinar se o teu raio vai se afastar da normal ou vai se aproximar da normal, ok? Vamos analisar isso. Vamos na tela. Olha só. Quando o índice de refração N1 vai ser menor que o índice de refração N2, o que, que vai ter? Olha só: ângulo incidente chegou ó, e ele sofreu um desvio se aproximando da normal, certo? Ele se aproximou da normal. Que normal é essa que eu estou falando? Aqui, pessoal, tá? Normal, ele se aproximou da normal, certo? Ó, o raio de luz se aproxima da normal. Agora, outra situação contrária. O índice de refração do meio 1 está sendo maior que o índice de refração do meio 2. Ah, professor! Vai mudar alguma coisa? Com certeza, tá? Agora é o contrário. Ao invés dele se aproximar da normal, ele vai se afastar da normal, certo? Vamos, vamos brincar um pouquinho aqui, ó. Ó, tá aqui o plano, certo? Aqui é a normal, aqui é a superfície, beleza? Agora vem o raio incidente aqui, ó. Chegou. Esse aqui seria a situação hipotética é que a luz passasse em linha reta, mas isso não vai acontecer, porque é uma refração. Nesse caso, No segundo caso aqui, a luz está o okay, que? Desviou, desviou para cá, né? se aproximando da normal, ok? E no caso contrário, ele faria o que? Se afastar da normal, ok? Vamos a um exemplo matemático, ok? Vamos colocar em prática essas equações eh, que eu acabei de mencionar. Vamos pegar um exemplo numérico aqui e calcular juntos. Exemplo 1, tome nota, vamos lá. Um raio de luz passa do meio 1 para o meio 2, conforme indica a figura, tá? Essa figura aqui, ó. Conforme indica a figura. Sabendo que o meio 1 é o ar, né? Aí ele fala assim: "Ah, professor, o índice de refração do ar, n1, OK, né? E n2 vai ser o segundo índice de refração. Tá aqui, ó, n2. E a velocidade no ar, meio 1, vale quanto? 3 vezes 10 elevado à 18 potência. Então a questão te deu ó, o índice de refração, 1 e 2. A questão te deu a velocidade também, certo? Aí a pergunta, letra A. A medida do ângulo de refração, R, tá? Ou seja, ele não menciona, vamos prestar atenção na questão aqui, tá? Vamos se ligar. No enunciado, ele não menciona em momento nenhum o ângulo de incidência. Mas essa informação está contida bem aqui, ó. Tá? No gráfico. A informação está no gráfico, não está na questão. Então você pode pegar a informação daqui. Letra A, vamos calcular o ângulo de refração R. Em outras palavras, ele quer saber quem? Esse ângulo aqui, ó, de refração. Vamos seguindo. A medida do ângulo de refração R vai ser calculada como. Eu inicialmente vou anotar os dados, ó, I 60 graus. N2, raiz de 3. Seno de 60, ó, raiz de 3 sobre 2. Você já estudou isso aqui lá em matemática, né? Na tabela trigonométrica, trigonometria. Aqui nós estamos aplicando. Para calcular R, né? Vamos aplicar a lei de Snell-Descartes. Olha só a lei de Snell-Descartes. Aqui, N1 vezes seno de I igual a N2 vezes seno de R, ok? Agora aqui, pessoal, vamos substituir os valores. Olha só como fica. N1, vamos pegar o valor lá da questão, é quanto? Vale quanto? Vale 1. Seno de quanto? I qual é o ângulo de chegada? Bem aqui, ó. 60 graus, seno de 60 graus, certo? Igual N2, quanto vale N2? Está bem aqui, ó. N2 vale raiz de 3, então é só substituir. Seno de R, quem é o R? Quem é o R? Desconhecido, tá? Então é a minha variável incógnita desconhecida. Seno de R, não sei quem é o R. Agora, sabendo que seno, ó, seno de 60 graus é raiz de 3 sobre 2, eu vou substituir. A partir daqui eu posso cancelar o raiz de 3 dos dois lados da equação, porque ambos estão multiplicando e vai sobrar quem? Olha só, ficou 1 sobre 2, ó, a fração aqui, ó, 1 sobre 2 igual a seno de r, tá? Aí você vai olhar assim e pensar, ah, professor, qual é o ângulo, qual é o ângulo... Em que o seno desse ângulo vai ser um meio? Olha a resposta. Se trata do ângulo de 30 graus, tá bom? Então, tá aqui a resposta da letra A: 30 graus. Vamos à letra B: o desvio θ sofrido pelo raio de luz incidente. Vamos lá. De, é, a incidência foi de 60 graus, correto? É, esse ângulo, ele sofreu aqui o um índice de refração de quanto? Nós calculamos. Quanto? 30 graus, certo? Então, qual foi o desvio? De quanto foi esse desvio? Tá fácil, né? Se eu analisar aqui o ângulo maior i, esse ângulo maior i, ele vai ser um somatório dos dois ângulos aqui, ó, tá? Ele vai ser um somatório do r e do teta, tá? Então eu posso escrever ele assim, ó, O ângulo i de incidência vai ser um somatório, ou seja, a soma do r mais o teta, ok? Substituindo aqui, isolando o teta, teta vai ser o que? I menos r. Por que menos R? Esse R ele estava do lado direito, ó, passou para o outro lado, mudou de sinal. e menos R. Substituindo fica o quê? 60 menos 30 graus. Que dá o que, pessoal? 30 graus. Portanto, letra B, a, a, o desvio do raio foi de ó, 30 graus. Vamos dar sequência? É, índice de refração. Nós utilizamos é, o nzinho lá, que é o índice de refração. E nós não definimos, né? mas agora vamos definir o que é o índice de refração. Ele vai ser o que? Índice de refração absoluto de um meio para uma luz monocromática, né? apenas uma cor, é definida pelo quociente. O que é quociente mesmo? É uma divi... divisão, né? Então, pelo quociente, pela divisão entre a velocidade da luz no vácuo tá? e a velocidade v. No meio considerado, ou seja, é uma divisão. Então, índice de refração n vai ser a velocidade da luz dividido pela velocidade no meio. Está aí, ó. Ok? Tá aí a legenda, ó. Índice de refração, velocidade da luz no vácuo, velocidade da luz no meio. Fácil. Os meios físicos de propagação da luz podem ser o que? Homogêneos. Já explicamos isso, né? O que é um meio homogêneo? Todos os pontos do meio apresentam o quê? As mesmas propriedades físicas. Quais são elas? A mesma densidade, a mesma pressão e a mesma temperatura. Tá? Se isso acontecer no meio, né, em todos os pontos do meio, eu estou falando que esse é um meio o quê? homogêneo. Perfeito. Esse meio ele pode ser o que? Transparente. Quando que ele é um meio transparente? Permite a visualização nítida dos objetos, ou seja, não tem o desvio né, dos raios luminosos. Ele é o que? Pode ser o que? Um meio isotrópico. A velocidade da luz nesse meio é a mesma em qualquer direção em que se propagam os raios luminosos. Ok? É uma classificação. Então, deixa anotado aí. Os meios físicos podem ser homogêneos, transparentes ou isotrópicos. Reflexão total. Vamos pensar aqui. Reflexão total. Vamos pensar aqui. Existe alguma situação onde a luz vai bater no anteparo, né? E ela não vai conseguir escapar. Por exemplo, ela vai passar no anteparo e se desviar. Ah, professor, mas isso aí o senhor acabou de falar que é refração, correto? A luz chegou no anteparo e se desviou. Ah, foi uma refração. Mas digamos que tem um ângulo específico ali onde essa luz vai bater no anteparo e ficar aprisionada no meio, tá? Quando isso aí acontecer, dessa luz chegar nele e ficar aprisionada, a partir de determinado ângulo, eu estou falando da reflexão total. Vamos detalhar um pouco mais sobre ela? Olha só, quando a luz passa de um meio com índice de refração é, maior, né, para um meio com índice menor, dependendo de um determinado ângulo, aí que está o detalhe, ó, ela não consegue, não consegue passar para o outro meio, retornando, né? retornando, então se ela não passa ela vai retornar, então chamamos esse fenômeno de que? reflexão total, tá? o maior ângulo de incidência possível que ainda resulta em um raio refratado é chamado de que? ângulo limite, tá? então até aquele ângulo ela consegue passar se refratando, sofrendo refração, mas a partir daquele ângulo a luz vai bater e vai voltar, né? vai ter uma reflexão total Vamos ver como isso funciona, como que é esse ângulo limite e como é a reflexão total, né? Na prática, olha só, eu tenho um meio índice de refração N1, eu tenho o um segundo meio com índice de refração N2, tá? Eu tenho aqui, ó, eu tracei aqui uma normal, certo? Tá ali, normal, né? Agora um raio está incidindo né, do fundo do recipiente para a superfície, é um raio incidente. Esse raio está formando um ângulo de incidência, bem aqui, ó, certo? E aí você poderia esperar que esse raio atravessasse a superfície, só que com desvio, que é o raio refratado, né? Aqui, ó, ângulo de refração, e aqui é um raio refratado, correto? Então está incidindo, eu vou é, deslocando esse raio, tá? Eu vou deslocando ele, e ele vai sendo refratado, aqui, ó. Eu faço um maior deslocamento desse raio incidente e até que chega um ponto onde isso acontece. Ao invés dele vir aqui, ó, e conseguir ultrapassar de um meio para o outro, ele não ultrapassa, tá? Ele vai fazer isso aqui, ó. Vai ficar paralelo à superfície. Ah, então é uma reflexão, professor. A partir desse ângulo isso aí começa a acontecer. Correto, tá? Então, para ângulos menores do que esse aqui, eu vou ter a refração. Ele atravessa com o desvio. Para ângulos a partir dele, ela vai ter a reflexão total. Olha lá. Então ele chama de r máximo, né? 90 graus. Ali. Ok. A partir dele, eu já tenho aqui um raio incidente com um ângulo maior do que ele. Ele está o okay, quê? ó? Voltando. É uma reflexão. Raio, reflexão total. Esse fenômeno só ocorre quando a luz passa de um meio. Tem que ser, ó, mais Refrigente para um meio menos refrigente, ok. Esse é o detalhe: ó. mais refrigente, menos refrigente. Pela lei de Snell, eu vou anotar aqui, né, n1 é o seno do ângulo de incidência, n2 vezes o seno do ângulo de refração, tá. Nesse caso, eu vou colocar assim, n2 vezes o seno do ângulo L, limite vai ser igual a n1 vezes o seno de 90 graus. OK. Isso também pode ser escrito como o seno do ângulo limite vai ser o índice de refração do meio 1 sobre o índice de refração do meio 2, que pode ainda ser escrito assim, né? Índice de refração do menor dividido pelo índice de refração do maior, tá? É a expressão matemática que eu vou usar no exercício para a reflexão total. Isso acontece onde? No diamante deixando muito mais brilhante tá ali ó. tem a, a foto do diamante né bastante brilhante porque tem a reflexão total acontecendo dentro dele na comunicação também acontece a reflexão total certo você tem que levar uma informação entre os cabos e você não quer que aquela informação luminosa se perca então vai ter o que várias reflexões totais dentro do, do condutor então através da fibra óptica que transmite informação a partir de ondas eletromagnéticas a luz atravessa o fio sem que haja perda considerável de energia ou interferência. Ocorrendo sucessivas reflexões totais. Ó, sucessivas reflexões totais na parede da fibra. Tá? Aí, ó, Aí tem uma representação da fibra e fibra óptica, né? O cabeamento de comunicação e da fibra óptica. A partir da refração, pessoal, também acontecem as miragens, certo? O que são essas miragens? Vamos pensar aqui. No trânsito, né? na estrada, na BR, por acaso você já estava dirigindo ou estava num carro e teve a impressão que lá longe, lá distante, né? numa tarde escaldosa, numa tarde quente, você teve a impressão que lá longe a água, haveria água na pista, que estava molhada. Aí você fala: nossa, será que choveu ali? A né? vários quilômetros na frente, será que choveu ali? Aí você vê um pouco de água na pista, mas quando o carro ou o veículo está se aproximando, você percebe que não, não tinha água ali, certo? Aí você fala, ah, isso foi uma miragem, professor. Essa é a ideia de miragem. Ou então tem um cara no deserto, aí ele jura que tem um lago lá no deserto, né? Aí ele começa a correr ali, de repente ele pula, só tem areia. Aquilo foi uma miragem? É isso. Então a física pode explicar o conceito de miragem? Vamos detalhar mais. Devido à variação na, da densidade do ar, né, com a temperatura, temos a ilusão em dias quentes e secos de poços d'água, né? imagens de carros, de nuvens e etc. De miragens em desertos, pois o sol em contato com o solo deixa o ar ó, mais quente né? e menos refrigerante, ou seja, menos denso que o ar das camadas superiores. Beleza? Então, assim, apesar do ar ser o ar atmosférico, você imagina ele como uma coisa homogênea, a diferença de temperatura entre o solo e as camadas de ar mais acima criam essa diferença de refrigência, tá? Então, continua sendo o ar, mas ele está a densidades diferentes. Isso faz com que os raios de luz sofram, ó, reflexão total, tá? Em camadas próximas ao solo subam e atinjam os olhos de um observador que terá a impressão de que no solo existe um espelho fornecendo a imagem do objeto, ok? Então essa diferença de densidade vai dar a impressão de que tem um espelho ali, correto? Na verdade é só a reflexão total. Olha aí a representação, olha a representação do que ele está falando, tá? Aqui você tem, ele chega aqui, o solo ele vai estar tá quente, né? Ele vai estar tá quente, ele pode criar aqui uma reflexão e vem para a retina ó, do observador, ok? Ah, mas aí se aqui tem um carro, professor. Aqui está o carro, representação do carro. Vai ter uma fonte luminosa aqui iluminar o carro, né? Vai refletir na superfície dele, chega no solo. Como o solo vai estar tá quente, ó, ar mais quente, menos refrigente. Vai ter uma diferença de densidade, correto? Vai ter uma reflexão total e mandar esses raios para onde? Para o observador. Então a pessoa vai ter a impressão de ver essa imagem aqui, ó. Né? Como se fosse um espelho no solo. Agora, pessoal, como atividade interativa, vocês vão fazer em casa atividade interativa, que é o quê? Aquela atividade onde você vai precisar de uma moeda, tá? Um copo, o um recipiente com água, que pode ser uma a, garrafa PET com, com água, correto? Vai desenvolver atividade é, em dupla com seu colega em sala, onde vai colocar aquela moeda no fundo do copo, vai despejando água até que o colega que esteja próximo consiga observar a moeda, tá? Sem o líquido, ele vai conseguir ver a moeda? Provavelmente não. Colocando o líquido, ele vai conseguir observar a moeda estando assim, ó lateralmente. e se ele conseguir ver a moeda com o líquido, isso significa o que. Houve refração? Qual o fenômeno que, qual o fenômeno que explica isso,? Tá? Então você vai fazer a atividade interativa em casa para entender melhor o conceito de ângulo limite. Vamos voltar aqui na tela. Fenômenos relacionados com a refração: Formação de imagem por refração. A refração altera a forma com que os nossos sentidos percebem o que os objetos, tá? Uma caneta, por exemplo, dentro da água parece ter se entortado. Tá? Foi aquela imagem que eu coloquei lá no começo da aula. A caneta parece que entortou. Como podemos ver na figura ao lado, né? aqui a figura da caneta, né? um copo d'água, e parece que ela está sofrendo um entortamento, uma quebra. Né? Temos dois meios transparentes né? e de refrigências ó, diferentes, tá? separados por uma superfície plana. Então aqui eu tenho ar tá? e aqui eu tenho água. Certo? Ah, professor, então, como são dois meios, eles têm índice de refração diferente. Logo ocorre o quê? Refração. Aí, ó. Aí esse sistema, ó, chamamos ao ó, nomezinho diopto plano, né? É um nome diferente, né? Anota aí, diopto plano. Ó, bem aqui. O diopto plano vai ser o seguinte: você tem aqui o raio incidente partindo desse meio mais abaixo, tá? E você tem acima um observador, tá? Aqui tem um olho aqui, ó. Observador, correto? Aqui eu tenho a normal. Perceba o seguinte: esse raio refratado, ó, ângulo incidente, né? Raio incidente, raio refratado. Esse raio refratado, ele vai o que? Se afastar da normal, é isso, né? Ele vai se afastar da normal. Se afastando da normal, ele vai dar a impressão para o observador externo que o objeto ele vai estar tá mais acima. É isso? Olá. Então aqui vai estar o verdadeiro objeto, certo? E aqui vai estar a imagem dele, mais acima. Então vai causar a ilusão para o observador que a imagem está mais para cima, né? Está mais acima. Por quê? Por conta da refração, tá? Então olha só. Essa distância DI é a profundidade da imagem. A distância DO vai ser o quê? A profundidade do objeto. Ok? Vamos ver aqui. Primeiro caso, objeto na água e observador no ar. O observador vê a imagem em uma posição aparente, acima da posição real do objeto, correto? Acima. Certo? Vamos pensar aqui. Digamos que você vai pescar, né? aí você consegue observar o peixe. Você conseguiu observar o peixe. Você vai pescar. Você teve a impressão, já conseguiu notar aqui o peixe? Parece que ele está mais próximo da água do que ele realmente está. Por exemplo, ah, você vai tentar pegar ele com a mão. Será que aquela profundidade que você está estimando é realmente a profundidade que ele está? Você acabou de ver aqui na física que não, né? A imagem dele vai parecer o quê? Estar mais acima. Por esse mesmo motivo, uma piscina vai parecer ó, mais rasa, né? Do que ela realmente é. Vamos na tela? Olha só. Aqui eu tenho uma representação, tá? o objeto mais ao fundo, tá? Como o raio refratado vai se afastar da normal, a imagem dele vai ser criada mais acima, tá? Dando uma relação de distância de imagem e distância do objeto. Que nesse caso a distância eu chamo de quê? De profundidade, tá? A profundidade aparente da imagem será a seguinte. Aí nós temos uma relação matemática aqui, ó. Tome nota, tá? Temos que anotar aqui, ó. É, profundidade da imagem dividida pela profundidade do objeto vai ser o índice de refração do ar né, pelo índice de refração da água, tá, tá okay? essa é uma relação matemática dessa situação aqui. Agora tem um segundo caso, o observador ele está ó, na água tá? e o objeto observado está no ar, o que, que vai acontecer? Agora a refração, o, o, o raio ele vai partir do objeto, entrar na água se aproximando da normal, não mais se afastando, se aproximando da normal, aí chega no observador. Como ele se aproximou da normal, o raio o desvio aparente vai mandar uma imagem aqui ó, mais para cima. Então o cara vai pensar assim: nossa, o mergulhador né? aquela ave está muito acima, na verdade, a ave está abaixo, mas pela refração, ele tem a impressão que a ave está mais acima. Devido à refração da luz, a imagem está posicionada acima da posição real do objeto, Ok? Oh, ainda falando sobre miragem, efeito óptico, ó a definição, efeito óptico que ocorre nas horas mais quentes, tá? Por que tem que ser quente? Pode acontecer nas estradas, em alto mar e nos desertos, tá? Nos desertos são produzidos pelas reflexões da luz solar, que criam imagens semelhantes a um lago azul, onde, por vezes, se refletem em imagens. Refração da luz na atmosfera. Vamos pensar o seguinte. É, nós imaginamos que o ar atmosférico é apenas um, correto? Nós imaginamos que o ar atmosférico é apenas um. Mas na verdade, vamos lá. No mesmo meio de propagação da luz, pode haver ó, diferenças de densidade. Provocando desvio dos raios luminosos, tá? É o que acontece na atmosfera. Raios de luz vindos do Sol sofre sucessivos desvios nas camadas de ar que possuem densidades diferentes, tá? As camadas mais próximas da superfície são as mais quentes, então vai ter uma densidade diferente, vai permitir que ocorra sucessivas refrações e, portanto, desvios. Por causa da refração atmosférica, o sol pode ser visto depois que ultrapassa a linha do horizonte. Então, dá uma olhada nessa figura aqui, ó tá vendo que dá a impressão que está molhado aqui? Ó? Aí o condutor pode olhar isso, observar e falar Eita, será que choveu para cá? tá molhado? Alagou? Na verdade é apenas a refração, tá? É apenas um fenômeno da física que está acontecendo. Por que está que acontecendo? Porque esse ar mais próximo do solo, ele está mais quente, então ele vai ter uma densidade. Mais acima do solo é uma outra densidade. Essa diferença de densidade gera camadas, tá? Então vai dar um desvio luminoso, vai acontecer a refração, no caso a reflexão total, e vai dar essa impressão de que está molhado. A aparência molhada da estrada ou o lago formado no deserto. Olha só, aqui nós temos uma refração atmosférica, tá? Então vamos pensar aqui. Ah, você gosta de observar as estrelas, observar o céu, né? Olha o que acontece, na verdade. O objeto ele está no ponto P, tá? alguma coisa fora, fora da terra está no ponto P. aí tem uma pessoa observando esse objeto. Será que ela está olhando realmente para onde está o objeto ou será que a natureza vai enganá-la? Pensa bem você pega a várias alturas diferentes vai ter o que densidades diferentes né? densidades diferentes. não vai ser a mesma. Essa densidade ela vai ser modificada ó, índice de refração também vai aumentar. Como o índice de refração vai aumentar, para cada camada eu posso desenhar aqui uma reta normal. Ou seja, vai ter desvios da luz, vai ter refrações na luz, até que a pessoa tenha ó, a ilusão, vai chegar um raio aqui, ó. Vai ter a ilusão de que a imagem está aqui, ó, posição aparente. Tá? Então quando você observa o céu, você é um pouco enganado sobre a posição das coisas, tá? Tem uma posição aparente. Imagem inferior, miragem inferior. Um asfalto negro, bom absorvedor de energia solar, sofre aquecimento e passa a irradiar calor, aquecendo de forma eficiente a camada de ar logo acima. Logo acima do asfalto, infinitas camadas de ar com índice de refração variável gradativamente, o que faz a lua, perdão, o que faz a luz curvar-se, tá? Lua não, luz, curvar-se. Então aqui ó, tem um exemplo né, dessa miragem, ok? Aqui eu vou ter um ar mais quente, um ar mais frio, diferença de índice de refração e eu vou ter o que? Refração e reflexão. Para o observador, a camada de ar mais quente funciona como um espelho plano que conjuga uma imagem, ó, revertida da árvore. Imagem superior, miragem superior. Conhecida como fata morgana, ocorre em regiões mais afastadas do equador terrestre. Longe do Brasil, onde o clima é frio e onde ocorrem inversões térmicas, tá neste caso para o observador. A imagem de um barco, por exemplo, pode aparecer acima da água. Olha que coisa curiosa! Acima da água, como se estivesse flutuando no ar. Tá, então vai ser uma miragem superior. Como isso funciona? Vamos pegar a ilustração aqui. Eu tenho agora uma situação contrária. É, o ar mais próximo, ó, o ar mais próximo da água, ele vai estar mais frio, tá? E mais acima e camadas mais acima, ó, estará mais quente, correto? Então o índice de refração vai pegar um caminho contrário. Portanto, eu vou ter sucessivas refrações aqui, tá? Eu vou ter o objeto observado, vou ter sucessivas refrações aqui, até que eu tenha a ilusão de que a imagem vai estar ali, ó. Mais para cima, ou como ele disse lá, acima da água. Olha só a figura, navio voador, né? Então, quem está ao longe, né, vai ver: ah, não tem nada aqui, o navio está voando, isso é magia, o que é isso, né? Na verdade, pessoal, é apenas um fenômeno da física, a refração, o exemplo aqui da fata morgana. Olha o paredão de água, também uma outra situação similar a essa, né? Vai dar a ilusão que tem uma barreira ali, na verdade é só a refração. Ok? são exemplos. Dispersão da luz branca. É, decomposição da luz branca em várias cores, tá? Forma que, ó, o que o arco-íris foi demonstrada por experiências por quem? Isaac Newton, Sir Isaac Newton, por meio de um prisma. A dispersão é um fenômeno óptico que consiste na separação da luz branca, ou seja, separação da luz solar em várias cores, como as de arco-íris cada qual com uma frequência diferente. Esse fenômeno pode ser observado em um prisma de vidro. Tá? Aqui ó, temos um prisma ok? e a dispersão da luz aqui. Ó. Prismas ópticos. Um elemento óptico transparente com superfícies retas e polidas, mas não paralelas, que é capaz de refratar a luz nele incidida. O formato mais usual de um prisma óptico é o de uma pirâmide com base quadrangular e dois triangulares. Onde são aplicados? Os binóculos são instrumentos parecidos com os telescópios né? e servem para uso terrestre. São constituídos por lentes e conjunto de prismas. Está aí uma aplicação. Ó, os binóculos tá? utilizam o prisma para observação. Já o arco-íris é um fenômeno óptico fenômeno óptico causado pela refração. A luz solar nas gotas de água é, da chuva e ele surge devido à separação das cores que formam a luz do sol. O arco-íris pode ser observado sempre que houver gotículas de água suspensas na atmosfera. E a luz do Sol estiver refletindo acima do observador em baixa altitude ou ângulo. Olha lá a representação, né? uma foto do arco-íris. Ok? Esse fenômeno pode acontecer durante ou após a chuva e ele ocorre devido à dispersão da luz. No arco-íris podemos observar as seguintes cores: de fora para dentro, respectivamente, vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil ou índigo e violeta. entretanto, a, maior, a maioria das pessoas enxerga apenas o que seis cores. O arco-íris não existe de fato, ele é apenas uma ilusão da óptica, cuja posição é sempre na direção oposta ao Sol com relação ao observador. É uma representação, tá? Refração, reflexão, refração. É importante dizer que todas as gotas da chuva refratam e refletem a luz solar da mesma forma, mas somente a luz de algumas dessas gotas chega até o olho do observador. Tá? Ou seja, pessoal, na aula de hoje nós vimos aí é, a refração, a aplicação da refração, as miragens e por último falamos sobre a dispersão da luz no arco-íris e o fenômeno do arco-íris através das gotas de água. Ok? Espero que tenham gostado e até a próxima aula. Tchau, tchau!